Gente, bem-vindos a mais um vlog no meu canal. E começamos o weekend vlog. Então hoje é sábado, já são 4 horas da tarde. E hoje comecei o vlog aqui na rua. A gente tá em Serra Negra, a gente veio passear um pouco. Vamos encontrar um casal de amigos. E eu vou mostrar o sábado pra vocês aí. Tá bem gostosinho o dia. A gente vai comer, vai ver um pôr do sol aqui, que é bem bonito. Tem o alto da serra. E eu vou levar vocês comigo. E é isso. Não é porque um segundo eu achei que tinha quebrado aqui. É 4h50. 4h50? Gente, então já são quase 5 horas da tarde. Thiago não aparece mais no vlog. Nossa. Dá oi pro vlog, amor. Oi. E aí a gente tá esperando o nosso casal de amigos, que eles estão procurando um lugar pra estacionar. E aí eu acho que a gente já vai na cafeteria. Bem provável. A gente vai numa cafeteria bem bonitinha que tem aqui na praça. Muito bonitinho aqui, eu gravei vários takes aí pra vocês, tem vários. E conta a novidade, amor, da câmera. Agora tem uma câmera analógica pra tirar fotinho também. Só agora... que vai demorar um pouquinho pra revelar. É, agora o Thiago comprou uma câmera... Analógica. E aí a gente vai ficar tirando foto e descobrindo depois só qual foi o resultado dessas fotos. É uma experiência. E aí é a primeira vez que tá usando, praticamente, né? A primeira vez. Você vai trazer pro vlog depois, amor? As fotos? Depois revelar, eu mando pra você. Aí a gente mostra pra vocês. É isso. Aí na hora que a gente estiver no café, o que a gente vai fazer aqui, eu vou mostrando pra vocês.
vendo a água? É bonita? É bonito! Deixa a tia ver. Oi, gente, apareci, sumi daqui, né? Tô com uma criancinha aqui, ó. Minha sobrinha. Fala oi, amor. Ela tá distraída. Paramos aqui no mercado agora. O tio foi comprar umas coisas pra semana. Estamos aqui no arzinho porque tá muito calor. E já é domingo. Já são quase 11 horas da manhã. Eu não apareci aqui ontem porque a gente ficou o resto da tarde lá em Serra Negra, na cidade que a gente foi passear um pouco com os amigos. Tô mostrando o cabelinho. E aí depois eles vieram em casa à noite, a gente ficou jogando, aí eu não apareci muito. Mas aí depois eu vou vir aqui falar com mais sobre como foi, vou mostrar o que a gente comprou também. E é isso, aí hoje acordamos, aí eu combinei com a minha irmã de ficar um pouco com a Estelinha, minha sobrinha. Ficamos no lago. E é isso, depois eu apareço aqui. Gente, já chegamos do lago. Agora eu tô aqui em casa. A Estelinha tá aqui. Tá botando terror. Mas eu vim falar um pouquinho sobre ontem, né? Que a gente foi pra Serra Negra com os amigos. Aí eu mostrei pra vocês. Então, basicamente, a gente foi pra lá. E assim que a gente chegou, a gente foi encontrar com eles. Fomos numa cafeteria que eu também gravei. Que a gente experimentou um doce bem diferente, a gente nunca tinha comido. Depois nós fomos na Fontana, também gravei só um pouquinho pra vocês. E por último a gente foi no armazém que vendia várias coisinhas assim da cidade, macarrão, café, queijo. E aí a gente aproveitou pra comprar umas coisinhas. E a câmera tá caindo. E aí eu vou mostrar pra vocês tudo que a gente comprou também. Serra Negra é bem conhecido pelo chocolate também, porque tem uma fabricação própria lá de chocolate. Como que chama mesmo, amor? Casa dos Ursos? E aí chama Casa dos Ursos, essa loja, e tem várias na própria cidade. A gente deu uma passadinha lá pra comprar alguns também pra experimentar. E isso, a gente comprou várias coisinhas. O café que a gente comprou é de lá também, a produção. Já foi até premiado. Então a gente comprou várias coisinhas pra experimentar. Vou mostrar pra vocês rapidinho o que a gente comprou. Mas no geral o passeio foi muito gostoso. A gente conheceu bastante coisa, experimentou coisas gostosas de comida. E aí foi isso. Vou mostrar pra vocês o que a gente comprou. Ó, compramos um doce de leite. Não é de lá, ó, é de Poços de Caldas. Mas a loja tinha muita coisa e o precinho era muito bom. Thiago ama doce de leite. A gente comprou esses biscoitinhos aqui, ó, de goiabada. Queijos. Esse aqui é muito legal, porque aí vem os tipos de queijos. Tipos de queijo, né? Ó, a outra, botando terror, ó. Gente, não aguento. Parmesão. Esse café aqui, ó, que o dono do armazém que recomendou. Tinha dois tipos. Aí ele falou que esse aqui era o mais vendido de lá. Ó, esse é produzido lá mesmo. E a gente comprou esse moagem tipo 2, que aí a gente pode pôr na cafeteira de expresso, né? Esse aqui, ó, que eu achei bem legal, que é o macarrão, 1 quilo de macarrão, que a gente nem gosta, né? Isso aqui que eu amo, que é o Oyster Waffle, que é um waffle holandês. Gente, quem nunca comeu isso aqui tem que experimentar. É muito bom com cafezinho. Eu amo isso aqui. Mais queijos, esse queijo com goiabada. E os chocolatinhos, ó. Eles você comprava avulso, era bem baratinho, era R$3,90 cada um. Aí a gente comprou vários sabores pra experimentar. Essa aqui, ó, Casa dos Ursos. E comprei pro meu irmão também, chocolatinho assim que ele gosta, ó, com confete. E foi isso, gente, delícia. Passeou, comprou bastante coisa. E agora é domingo, né? Tô aqui com a minha sobrinha linda. Estela, olha aqui pra tia. Não, só quer brincar. E é isso, gente. Mostrei pra vocês. A gente comprou muito gostoso. Esse fim de semana a gente viveu muito. Fazia muito tempo que eu não saía bastante assim de casa. É bom.
E aí agora eu tô aqui com a Estelinha, a gente vai tomar café da manhã. É quase meio-dia e não tomamos café da manhã. Porque a gente acordou e já foi direto buscar ela pra ir no lago. Tomamos só um café preto. Aí agora a gente vai comer. E é isso, vou ficar aqui com ela. Mais tarde eu vou dar uma organizadinha aqui em casa, organizar minha semana e a questão da comida. E aí eu vou tentar mostrar um pouquinho pra vocês também. Aí mais tarde eu apareço aqui. Nunca gravei daqui, né, gente? Estou na lavanderia de casa, botando ordem nas coisas, porque como esse fim de semana eu decidi viver, teve coisa que eu tive que deixar de lado, como as roupas, que geralmente eu lavo de fim de semana. E agora eu vou dar uma organizadinha aqui, ver o que tem pra lavar, o que eu vou conseguir lavar hoje, dar uma geralzinha aqui no quintal. A Estela dormiu, minha sobrinha. E aí eu consegui dar uma organizada na sala e na cozinha, que era onde tava mais bagunçadinho. Passei um mopzinho, tá limpinho. Aí agora eu vou ver essas roupas, dar uma limpada no quintal. E aí eu fico tranquila, que eu acho que já ela acorda também, já faz um tempinho que ela tá dormindo. Detalhe que a gente ainda não almoçou. Eu acho que já são, que é umas 3 horas da tarde, não sei. A gente tomou café super tarde. E aí daqui a pouco a gente também vai preparar alguma coisa pra comer. Eu acho que a gente vai experimentar aquele macarrão que a gente trouxe de Serra Negra pra ver. E aí eu mostro pra vocês o restante do dia. Depois que eu terminar de organizar a casa, ela vai acordar, eu vou ficar mais um pouquinho com ela. E aí no fim do dia, né, depois que eu tomar um banho e ficar mais tranquila, aí eu vou pra parte de organização da semana, no quesito de manter a casa, que isso tem que ser organizado também. Os estudos, tudo que eu tenho que organizar, treino, né? E aí eu faço tudo isso. Eu só gosto de fazer domingo à noite, que aí eu já começo a semana sabendo mais ou menos como que vai ser. Claro que tem dias que não sai como a gente planeja, mas é bom ter uma ideia, que aí eu procrastino menos e faço mais o que tem que ser feito. É isso, agora eu vou dar uma geralzinha aqui, mostrando pra vocês. E na hora que eu for organizar a agenda da semana, eu também venho aqui falar um pouquinho com vocês.
Gente, apareci. Essa luz tá boa, né? Finalzinho de tarde já, 5:30 da tarde. É, atualizações. Depois que eu arrumei lá embaixo, que eu mostrei pra vocês, a lavanderia. É, a Estelinha acordou. Aí a gente almoçou todo mundo junto, né? Eu e o Ti, que ele preparou um macarrão pra gente. É, um pouco depois eu fiquei conversando com as minhas irmãs por videochamada. E aí vamos levar a Estela embora. Aí agora o Thiago foi na casa dos pais dele. E eu vou finalmente organizar minha semana. Então já tomei um belo de um banho que eu estava precisando. Vou preparar um cafezinho expresso, vou mostrar pra vocês também. E aí depois eu já vou sentar lá na minha mesinha que vocês estão acostumados a ver no estúdio vlog, nos dias que eu tô trabalhando, que eu gravo vlog de rotina também, né? E organizar. O treino, eu não vou fazer nenhuma organização, porque em breve treinarei com um personal pela primeira vez. Estou bem empolgada com isso. E aí eu vou vir falar mais sobre isso num vlog de rotina também, porque eu ainda não sei muito bem como vai ser. É, nunca fiz, então é tudo novo pra mim. Mas eu vou tentar fazer alguma coisa, né? Treinar alguma coisa, nem que seja um yoga, fazer algum exercício físico, né? É, durante a semana. Mas mesmo assim eu vou deixar organizadinho um tempo pra isso, é, até eu realmente entender, né, como que vai ser a minha nova rotina, porque querendo ou não, eu vou começar a dar uma priorizada nos exercícios físicos, exatamente por isso que eu decidi treinar com o personal em casa. Eu vou treinar em casa mesmo, continuar treinando, utilizando os pezinhos que eu tenho aqui. E é isso. Então, vou separar um tempo na semana para treinar, além de tudo que eu já faço. Então, eu tenho meu trabalho, eu também tenho que organizar o que eu vou estudar essa semana, porque como eu já falei para vocês, se eu começo a semana já sabendo o que eu vou fazer, em que horário, assim, em que período está programado cada coisa, minha chance de procrastinação é muito menor. Então, para mim, a organização é a chave de tudo, assim, ainda mais para quem tem ansiedade, né? E é isso. E a comidinha da semana eu não consegui fazer hoje. Não preparei a marmitinha e tudo mais. Vou tentar preparar amanhã à noite. Se eu conseguir, eu vou gravar também mostrando como que eu faço. Porque aí é um pouco mais corrido, né? Eu gosto de fazer de domingo, porque aí eu tô livre, eu consigo gravar com calma pra vocês. E fazer com calma também, né? Mas hoje as minhas prioridades foram outras. Não faço marmita congelada. Eu faço porções de comida e deixo na geladeira. E dá praticamente pra semana toda. Quando não dá, eu vou repondo. Mas, assim, é uma facilidade gigantesca. E que eu não abro mão. Quando eu não faço, fica tudo meio perdido. E é isso. Falei muito. E é isso que eu tenho que fazer, é trabalho, é exercício físico, é leitura, é estudo. E aí eu tenho que organizar minha rotina pra eu conseguir fazer tudo e ainda ter uma rotina um pouco tranquila, assim, sem ficar me habitolando, porque se eu ficar me habitolando me dá muita ansiedade. E é isso, eu vou fazer o cafezinho aqui e eu já levo vocês pra lá, pra organizar a semana comigo. Gente, tem cheiro melhor que café passado? Não tem, né? Tá entrando uma luz muito boa aqui também, que no final de tarde fica batendo um solzinho. E se tiver um pôr do sol bonito, eu mostro pra vocês. Porque aí dá pra ver que da janela fica muito lindo. E agora eu liguei aqui o computador. E vamos lá começar a organizar.
Bom, eu não vou me estender muito aqui falando sobre como eu me organizo, porque eu acho que a organização é uma coisa muito relativa e ela varia. Então, nem sempre eu vou me organizar da mesma forma. Sim, espero que vocês entendam o que eu queria dizer. Porque a organização, ela depende de N motivos. Do tempo que a gente tem, de toda a nossa rotina. E a gente tem que se organizar baseado nisso. Por isso que eu falo que depende de cada pessoa. Já tem um vídeo aqui no canal de Organize Sua Semana Comigo, que foi um dia que eu mostrei como eu organizo minha semana. E eu ainda tô usando, né, esse método de organização, que é o que tem funcionado. É muito importante eu dizer também que não significa que a minha semana não tenha um pouco de procrastinação, frustração. Eu ainda sinto tudo isso, quando eu não consigo fazer alguma coisa, ou quando não sai exatamente da forma como eu planejei. São coisas que a gente tem que lidar, né, quando a gente faz a organização. Só que eu acho que ter que lidar com isso, com esse sentimento, com esses sentimentos, na verdade, é muito melhor do que não fazer nada para tentar melhorar e ficar estagnado e só ficar reclamando que eu não consigo fazer isso, não consigo fazer aquilo. Então, eu ainda estou usando a mesma forma de organização, que primeiro eu faço uma organização geral de tudo que eu tenho que fazer, de tudo que eu espero fazer na minha semana, e aí eu vou encaixando conforme a semana vai acontecendo. Então, hoje eu não planejo a minha semana inteira. Eu tenho uma noção de tudo que eu tenho que fazer. E aí eu vou encaixando conforme dá. Porque tem um dia que a gente consegue fazer muito mais coisas do que em outros. E aí, nesses dias que eu sinto que eu tô muito mais produtiva, conseguindo fazer mais coisas, eu encaixo mais coisas dessa minha lista de coisas que eu tenho pra fazer. Agora o dia, né? Agora o dia que eu tô mais cansada, produzindo menos, me concentrando menos, eu faço menos coisas, porque não adianta ficar me forçando. Isso é comigo. Isso foi o que eu entendi de mim. Você vai entendendo a forma como você funciona. A organização também é boa para isso. É um teste. Você faz de um jeito, você vê o que deu certo, você continua, o que não deu, você vai adaptando até a hora que fique ok. Nunca vai ficar perfeito, mas ficando ok, você se sentindo bem e conseguindo fazer 90% das coisas que você se dispôs a fazer, ok, tá funcionando. A organização é assim, é claro que o que eu tô falando aqui é pra mim, não é uma verdade universal. Então agora é isso, primeiro eu vou ver tudo o que eu tenho que fazer essa semana. E eu também esqueci de falar do canal, né? Porque além de tudo que eu faço, de treino, cuidar da casa, trabalho registrado, eu tenho um YouTube. Eu tenho um carinho enorme, eu adoro fazer vídeos. Eu não sei nem explicar o quanto eu tô gostando. Eu também tô surpresa com isso. Dá muito trabalho gravar, editar, pensar em cada coisinha, né? Porque eu tento gravar vídeos bons. E eu fico muito feliz, assim, quando vocês comentam aí, falando que estão gostando, que os vídeos são relaxantes. Nossa, eu fico tão feliz, gente. Então, se vocês gostam, comentem aí também, porque isso dá um gás pra mim. E tem hora que eu paro e falo, nossa, já fez 3 meses que eu tô postando vídeo. E eu posto 2 vídeos por semana. Como eu consigo fazer tudo? Não sei. Eu acho que é organizando e priorizando o que eu realmente quero, o que eu realmente gosto, e tá dando certo. E tem cada vez mais gente aqui comigo no canal, então muito obrigada por estarem aqui, eu sempre tô agradecendo muito vocês. E a meta é eu trazer cada vez mais vídeos, mostrar cada vez mais a realidade, porque gravar vídeo é complicado, pra mim, né? Sempre deixo claro que é pra mim, porque é muito relativo. Eu tenho medo de não conseguir mostrar aqui quem eu realmente sou. E isso é com o tempo, né? Vocês vão assistindo e vão vendo, descobrindo. E pra mim também, é sempre uma descoberta. Por isso também que eu tô gostando muito, eu adoro conversar com vocês aí nos comentários. Eu fiz uma enquete aqui esses dias na aba Comunidade, perguntando qual tipo de vídeo vocês mais gostam de assistir e consumirem aqui no canal, porque eu gravo vários tipos de vídeo. Eu gravo igual hoje, weekend vlog. Tem
tem os studies vlogs, que é eu estudando, tem vlog de rotina, quando eu vou fazer um dia de autocuidado, eu gosto de gravar também, fazer um spa day, eu gosto assim, de mostrar um pouquinho de cada coisa que eu faço na minha vida, com o intuito de pessoas que querem fazer aquilo que eu estou fazendo, se motivem, fazer um vídeo legal de ser assistido. Eu adoro vídeos, eu assisto muitos vídeos aqui no YouTube. Então, da mesma forma que eu gosto, eu também gosto de produzir. Eu gosto de assistir e gosto de produzir. Então, além da questão de eu conseguir incentivar, inspirar vocês de alguma forma, que eu sempre estou falando por aqui, seja com autocuidado, com a questão de estudos, de ter uma vida de dona de casa, né? Que eu também mostro esse lado. A todas as vertentes aí eu vou mostrando. É também com o objetivo de fazer um vídeo gostoso de ser assistido. Assim como eu também gosto de assistir muitos vídeos, eu acho aconchegante, gostoso de assistir. E parece que eu faço parte um pouco da vida da pessoa assim, que eu assisto. É todo esse sentimento. Eu não sei se vocês que assistem também têm isso. Comentem aqui embaixo sobre como vocês se sentem quando vocês assistem. Sempre que eu procuro um vídeo, ou é num momento que eu quero relaxar e assistir uma coisa gostosinha de assistir. Eu adoro assistir coisa de organização de casa, quando eu quero fazer um spa day. Eu também gosto de assistir vídeo de pessoas fazendo, que me dá ainda mais vontade. Quando eu tô com preguiça de limpar a casa, assistir vídeos me ajuda a ter mais vontade de estudar também. Se eu vejo outras pessoas gravando study vlog e assisto, eu fico mais motivada para estudar. Então, se vocês também são assim, comenta aqui embaixo. Eu acho assim, maravilhoso. Falei, não finalizei a minha linha de raciocínio. Eu sou assim. Então, sobre a enquete, eu coloquei 4 opções. O study vlog, o vlog de rotina, spa day ou arrume-se comigo. E todos. Essas 4 opções. E aí ficou meio empatado, assim, na opção que teve uma grande diferença, assim. Então, o study vlog e o vlog de rotina, ele quase empatou. E teve uma porcentagem de pessoas que votou em todos e uma porcentagem que votou em spa day. E aí eu fiquei, tipo, e agora? Porque como eu gravo tudo um pouco, eu sei que tem diferentes tipos de pessoas por aqui. Tem gente que deve ser só dona de casa, tem gente que só estuda e não cuida da casa, tem gente que também faz os dois, tem gente que tá aqui só pela questão da área de beleza, que é do arrume-se comigo e tudo mais. E aí eu queria ver se tinha uma discrepância, assim, sabe? Eu queria ver se tinha bastante gente assistindo só um tipo de conteúdo pra eu focar mais nesse conteúdo, vocês entenderam? Mas não tem. Tá todo mundo aí assistindo um pouquinho de cada coisa e eu fico muito feliz, porque é exatamente o que eu quero fazer, continuar mostrando um pouquinho de cada coisa. Não tem vlog de viagem aqui, em breve eu irei viajar e aí eu também quero trazer pra vocês. E é isso, é mostrando a vida como ela é, né? Claro, dentro do possível, porque a gente fala que é vlog de vida real, a gente não mostra, não é um BBB. Não é vocês me vendo 24 horas por dia. Mas quando eu faço um vlog de rotina, eu tento ao máximo mostrar a minha rotina real. Eu tentando fazer as minhas coisas de uma maneira real. Eu não vou vir falar aqui que é muito fácil eu acordar muito cedo e fazer tudo o que eu faço. Não é fácil. É sempre um desafio. E sentar pra estudar um desafio. Não ter preguiça de ir lá e fazer um spa day é um desafio também. Então, é a vida real nesse sentido. Nem tudo é fácil, mas a gente tem que ir lá e tem que fazer. E é isso, eu tô muito feliz que vocês gostam de ver tudo por aqui também. Claro que tem gente que consome só um tipo de conteúdo, tem gente que consome todos. Ah, é tudo feito com muito carinho. Espero que vocês continuem por aqui. E é isso, gente. Bora pra organização. Vim falar bastantinho aqui porque ontem, como eu tava na rua, eu não falei muito. Porque é difícil, eu vou comprar uma lapela pra conseguir gravar mais na rua, porque além do áudio ficar ruim, eu já comentei com vocês que eu tenho um pouquinho de vergonha ainda de gravar assim na rua, tem gente que fica olhando, né? Mas eu acho que isso é questão de tempo. Assim como eu gravar aqui pra vocês no começo era mais estranho do que agora, na rua deve ser a mesma coisa. E aí eu vou comprar uma lapelinha pra eu conseguir aparecer mais e falar mais na rua.
E é isso, eu não apareci muito aqui ontem, exatamente por isso o áudio ia ficar ruim, então eu preferi mostrar lá que a gente foi em muitos lugares lindinhos, gostosinhos de conhecer. Aí eu falei, hoje eu vou vir aparecer e conversar um pouquinho, né? Senão eu nem apareço no vlog direito. Bom, é isso. Daqui a pouco eu apareço aqui pra me despedir de vocês, porque ainda hoje eu preciso finalizar esse vídeo, editar, pra eu postar amanhã pra vocês. Ai, gente, que sensação boa de missão cumprida. Acabei aqui a organização. Já tá à noite. Não, nem parei pra ver lá fora se tinha pôr do sol. Mas tá bom. Agora eu vou simplesmente deitar no meu sofá e assistir alguma coisa. Descansar, né? Que amanhã começa tudo de novo. E é isso. Esse foi o Weekend Vlog. Espero muito que vocês tenham gostado. Foi bem equilibrado, né? Ontem, no sábado, a gente saiu, aproveitou, e hoje a gente ficou mais em casa. Isso, esse foi o fim de semana, espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueçam de curtir, comenta aqui embaixo pra gente conversar. E se você não é inscrito, não se esqueça de se inscrever no canal, que aí tudo que eu posto, todos os vídeos, né, que eu posto vão chegar pra você. Um beijo enorme, que vocês tenham uma ótima semana e até o próximo vídeo. Tchau!